Fala galera, seguimos aqui nessa noite mais que especial histórica em São Paulo. Ai, André Surak, você e suas invenções, né gata? Mais um espetáculo de André Surak, claro, lançamento da primeira Playboy em casal aí. Tá dando o que falar isso, hein? E pessoas incríveis estão passando por aqui, como essa mulher que eu sonhava em conhecer. E de repente, alguém pega e fala, ai, a Débora tá aqui. O que, Débora? A hora que mostraram, eu falei, na onde que essa mulher tá, pelo amor de Deus? Você não viu? Eu falei, não vi, cara. Minha presa me mostra onde tá. E é óbvio que a hora que eu encontrei essa deusa, eu não podia deixar de falar com ela. Débora, primeiramente, obrigado pela honra e seja bem-vinda ao canal. Ah, nada, eu que agradeço. E tô muito privilegiada de estar aqui nesse evento. E assim, é uma oportunidade única para mim de conhecer pessoas maravilhosas como você também. Obrigado. E eu tô muito feliz de estar aqui. Obrigado, de verdade. E como é que tá a experiência de participar dessa festa histórica da André Surak? Maravilhosa. E ó, o próximo evento vai ser meu, hein? Você vai causar também, gata? Com certeza, e você vai estar lá comigo. Onde quer, já vou agora, vou acampar agora, igual a galera faz com show de fã, no show de rebelde no Allianz Parque, já vou acampar agora pra não perder. Mas... já tem que agendar, né, não, isso? Vambora, né? Precisa agendar, você falar um dia eu tô lá. Falou um dia eu tô lá e acabou. Então, não tem choro nem vela. Gatona, você que já é uma pessoa que já tem uma grande bagagem nesse meio também, as revistas físicas elas já perderam, né, o espaço para internet e tudo mais. Mas, mesmo assim, André Surak foi lá, capa da Playboy. Na sua opinião, qual que é o peso que isso acaba trazendo tanto pro empoderamento feminino quanto para essa nova geração de criadoras de conteúdo? Não, eu acho, na verdade, que as criadoras estão crescendo cada vez mais. E eu acho que, com isso da Andressa também, elas podem se explorar cada vez mais e ousar cada vez mais sem ter medo de julgamentos e outras coisas, porque a mulher tem muito medo de tudo. E agora com ela também aí mostrando todo o seu poder, elas podem ousar cada vez mais. Com toda certeza, até porque também é uma coisa que a gente já... Geralmente quando eu encontro criadoras de conteúdo, a gente sempre bate nessa tecla na questão de alguns tabus e principalmente os ataques que vocês sofrem. Só que 90% dos ataques vem de quem? Do próprio público feminino, né? Então assim, eu falo, cara, eu não entendo o porquê desse ataque. Eu de verdade não consigo entender o porquê desse ataque, porque vocês pregam tanto a questão de se unir, de empoderar, e quando alguém faz alguma coisa diferente, alguma coisa realmente para alavancar a autoestima, acontece isso, né? O que, que você acha que tem que... Qual que seria o conselho que você daria para as mulheres virarem a chavinha e parar com isso? Porque muitos também falam, tipo, ai, meu marido assinou seu conteúdo. Só que eu penso assim, é que nem eu... Não vou falar o que eu falo, porque vai ficar muito pesado. Não vou fazer essa comparação, não. Mas assim, seu conteúdo tá lá. Você botou uma arma na minha cabeça e falou, você vai assinar meu conteúdo? Não. Não fez isso. Não. Assina quem quer. Exatamente. Então assim, por que motivo vocês vão sofrer esse tipo de ataque, não é verdade? Sim. Então, acho que as mulheres deveriam se unir mais. Mulheres, ajudem as mulheres. Porque vocês também são poderosas, vocês também podem. Então, se a gente pode, vocês também podem. Não precisa ter medo da gente. Porque elas acham que tem que ter ciúme. Não, vocês também podem. Vocês também são maravilhosas, então para que ter ciúme? Até porque também vocês incentivam e ensinam muitas Sim. coisas que tipo, peraí, ao invés do meu marido assinar o conteúdo dela, eu vou fazer ele olhar pra mim, sei lá. Eu de verdade não sei se essa questão vai do caráter do cara também ou se tipo, cara, minha mulher não faz isso em casa, eu vou procurar diversão em outro lugar. Não, então mulheres, vocês olham, se eles gostam, eu vou fazer também pra ele gostar de mim. Ué, ele não gosta de ver a outra, vai gostar de me ver também. Olha aí, tá não é? Recado de uma pessoa experiente na área, hein? De verdade. Pra gente finalizar, meu amor, você já falou que tá vindo uma festa aí, mas tem alguma outra novidade chegando pra gente? Isso vocês vão ter que esperar. Ó, então galera do canal já conhece a regrinha. É pra seguir a Débora. Não vai lá encher o saco do pela saco do Léo Dias, porque ele não sabe de nada. A fonte é ela, tá entendendo? Ah, é uma pessoa ligada. Não tem. A Débora não tem amigo. Ela não tem amigo, não tem nada.
A fonte é ela, vocês têm que seguir essa mulher aqui, ó. Aqui é o bagulho, não tem amigo que falou não, aqui é a fonte. A novidade certeira é dela, tá entendendo? Aproveita e, claro, passa suas redes sociais pra galera poder te seguir, gato. Então, meu Instagram é deborapeixoto.ofc e as outras plataformas adultas, Débora Peixoto. Então, quem quiser me conhecer mais, @DéboraPeixoto, no Google vocês vão me achar. Eu vou falar uma parada, galera, de verdade. Assina, velho. Assina. Vale a pena. Ou se vale, Débora. Ou se vale. Vale muito a pena, viu? Ah, mulher. Bom, eu vou deixar vocês assistirem isso. Vocês já estão vendo, né? Então, se assim tá esse espetáculo, imagina sem esse vestido. Brasil, sigam essa mulher. Débora, de verdade, meu anjo, obrigado por essa entrevista incrível. Parabéns por todo o trabalho, pela sua história. Que Deus continue te abençoando. E o que precisar, a JN Televisão tá de portas abertas, obrigado, viu? E um beijo pra vocês. Tamo junto. Sigam a Débora aí. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!